você é um daqueles que não dispensam as festas e os eventos de Juiz de Fora, com certeza já deve ter visto essa marca. O Mosaico de hoje vai conversar com o fundador da Zine Mania. Vamos conhecer Alexandre Silveira, fundador do Zine Cultural. E o Mosaico de hoje te leva a conhecer um dos colégios mais antigos da cidade, onde seu principal objetivo é levar um ensino de excelência aos seus alunos. Sejam muito bem-vindos à Fundação Machado Sobrinho. A nossa personagem do programa de hoje vocês já conhecem. André Andrade foi apresentadora de programa de televisão durante muitos anos. Hoje, no Mosaico, ela vai contar a vida dela longe das câmeras e o que ela gosta de fazer além do jornalismo. O Mosaico começou. Sejam bem-vindos. Você é muito conhecido pelas pessoas pelo seu trabalho na TV, mas as pessoas não conhecem que a Andréia é longe das câmeras, né? O que você gosta de fazer? Quais são seus hobbies? Eu gosto de sentar numa mesa de bar, conversar com meus amigos, ir para a praia, viajar, conhecer o mundo. Gosto de coisas simples, gosto de dançar em casa, assistir televisão, ver um bom filme, passear com meu cachorro. Eu gosto de muitas coisas. Na época que você não era jornalista, o que você costumava fazer? Ah, eu já fiz de tudo. Ó, já manipulei fantoche, eu já fiz teatro, já fiz música, já fiz balé, já fiz cinema. Eu já fui figurante de novela da Globo, ganhava um dinheirinho bom. E como que essas coisas surgiram na sua vida, Andréia? Essas coisas aconteceram na minha vida meio sem querer. Minha mãe me deu um violão, eu comecei a cantar e a compor, ganhei festivais de música. Eu estava numa festa, fui convidada para desfilar, aí ganhei prêmio de modelo. Estava na faculdade de arquitetura, o professor do IAD virou para mim e falou assim, seu lugar não é aqui, não. O seu lugar é lá do outro lado, na comunicação. Eu fui e deu no que deu, né? Quem foi Machado Sobrinho? Ele foi um grande poeta, ele foi jornalista, ele foi escritor, fundou o jornal Correio e trabalhou lá durante algum tempo no estado na cidade do Rio de Janeiro. Quando foi a fundação do colégio Machado Sobrinho? Olha, o colégio foi fundado em 1909. Se chamava Colégio Lucindo Filho. E em 1912 começou a funcionar também o Instituto Comercial Mineiro. Na década de 40, Escola Técnica de Comércio Machado Sobrinho, até chegar à Fundação Educacional Machado Sobrinho, a partir de 1961. Alexandre, e a gente está aqui, né, no coração de Juiz de Fora, Alfred com Rio Branco. Queria saber se é juizforano, se formou aqui. Sou nascido e criado em Juiz de Fora, me formei aqui. E o Zine Cultural começou aqui em Juiz de Fora e é aqui a nossa base. E a sua história é entrelaçada com Juiz de Fora, mas também com o início da internet na cidade. Conta um pouquinho como isso foi, quando isso aconteceu pra gente. Eu fazia uso das BBS, que é uma espécie de bisavó do que hoje, desses bate-papos da internet que existem hoje através da grande rede. A partir daí começaram a chegar notícias da tal internet. E eu acompanhei isso de muito perto, através de qualquer matéria que fosse noticiada nos meios de comunicação, até o ponto de conseguir ser um usuário de testes de uma senha que a Embratel forneceu nos primórdios do acesso à internet. E comecei uma página pessoal. Ela era uma espécie de um pré-blog, onde eu contava um pouco do que eu fazia, os trabalhos que eu tinha com o teatro, e eu comecei a perceber que se a gente tivesse um trabalho de atualização constante naquele site, o pessoal tinha audiência. Então, dali a perceber que poderia realizar um trabalho focado na internet, não demorou muito. Depois de tantos anos de experiência de mercado, como que é voltar para a universidade e ensinar as pessoas um pouco do que elas vão encontrar no mercado de trabalho? Eu tento passar para as pessoas o seguinte, o que o mercado de trabalho quer, eu acho que o mercado de trabalho hoje quer um profissional que tenha um bom texto acima de tudo. Também digo muito para os meus alunos que eles têm que exercer multifunções e dominar as novas tecnologias. Também digo muito que ética e retidão de caráter são qualidades muito bem-vindas dentro de qualquer redação.
Qual que é a sua ligação, não só com o Machado Sobrinho, mas com o colégio também? É, eu estudei aqui, né? Quando a gente estuda, a gente adquire aquele carinho pelo colégio, pela fundação. E a partir da década de 80 eu comecei a trabalhar, já comecei como funcionário. Atualmente eu sou coordenador do Centro Memorial Machadense, que cuida dessa parte histórica do colégio. Mas eu me sinto orgulhoso porque eu, como bisneto de Machado Sobrinho, a gente segue aí essa trajetória. E aqui no memorial, tem os alunos, tem livre acesso? Sim, o acesso é livre, não só para os alunos, mas também para quem se interessa para a história de Juiz de Fora. E muita gente pode pensar que você é formado em comunicação, mas na verdade você fez outro curso. Conta pra gente, Alexandre. Exatamente, Michelle. Eu sou formado em psicologia. Desde muito jovem eu sempre tive aquela etiqueta, né, aquele rótulo de ser comunicativo. Então eu percebi que eu precisava buscar um conhecimento para desenvolver um pouquinho mais a escuta. Por isso, a psicologia apareceu na minha vida. E da faculdade de psicologia até o Zine, quanto que tempo que levou até isso se consolidar? Em uma viagem, eu vi um mural numa beira de estrada, num posto de gasolina, onde nessa cortiça tinham informações sobre show, tinha informação sobre festa, tinha informação sobre exposição, sobre curso. Falei, opa, é algo parecido com essa pluralidade que é preciso levar para a internet. Zine é um diminutivo de magazine, que é revista em inglês. E esse diminutivo começou a ser associado a fanzines, que são revistas feitas de forma independente por grupos que são fãs de algum tipo de música, de alguma banda, de alguma produção artística cultural. Como eu queria trabalhar com a cultura e queria fazer um veículo independente, veio daí essa associação de criar o Zine Cultural. E não é só em tradição que o Machado é conhecido. Durante muito tempo, em comemoração ao 7 de setembro, desfilou a fanfarra do Machado Sobrinho. O Machado Sobrinho ele sempre desfilou nas festividades do 7 de setembro. Mas a fanfarra, o período áureo da fanfarra, começa a partir de 1970 e vai até a década de 90. Os ensaios começavam, duravam mais ou menos uns 3 meses, eram feitos na quadra, mas naquela época, como era uma época ainda muito tranquila, principalmente década de 70, os alunos, às vezes, nas quintas e sextas-feiras, eles saíam da quadra, pegavam aqui a rua Tiradentes e ensaiavam na rua para melhorar em si a formação. E hoje o Zine já tem 14 anos. De lá para cá, o que mudou no Zine em termos de conteúdo, em termos de sede fixa também? Olha, nossa sede cresceu, nosso espaço ampliou, o conteúdo também acompanhou essa evolução. Aliás, o conteúdo cresceu primeiro. Conteúdo não só mais para a internet, mas também para a rádio, conteúdo para a televisão, para o jornal. Passamos a produzir nossos próprios eventos. Com isso, a gente precisou de um espaço maior. Então, Alexandre, vamos lá conhecer o seu espaço de trabalho, o seu local. Michelle, você, toda a sua equipe, o pessoal do programa Mosaico e, claro, os telespectadores desse programa também estão super convidados para conhecer a Zine Cultural. Vamos lá, na rua Floriano Peixoto, 723. Bora lá? Bora lá. Então não saia daí, é só no próximo bloco. Já, já, vambora. Barrama Centro, a mais avançada tecnologia em supermercado em Minas Gerais. Qualidade, tradição, sabor, sofisticação. Tudo isso em um só lugar. Rei do Mate do Shopping Alameda, aberto diariamente até às 22 horas. Por isso não se engane, escolha original. Rei do Mate é gostoso, Rei do Mate é natural.
A tradição de um bom lugar para você e sua família conhecerem a boa culinária faz toda a diferença. Desde 1929, o Procopão oferece esse diferencial, sempre inovando, sempre oferecendo a você o melhor da culinária. Não é por acaso que o Procopão é um dos maiores ganhadores de prêmios da gastronomia juizforana. Confira esse sabor especial que só o Procopão oferece, o Bar da Tentação.